Ela. Isso não quer me ver ali, lhes ouvir se ali, Rana. Não precisa de nos chamar para o arroz, Sena. Os povos não fazem o ouvi. Não faz o dado mesmo a raça, mano. Fanny, não está fazendo um infante. O inimigo foi ver, não é que se acha. Listeners lost fear, but got no fear. Oh, no, sir, was it? Valeu, Cicela! Eu, Cicela! Cicela! Cicela, é plano ou não works no... I should.